Então agora eu vou ensinar pra vocês qual é o método para você poder retirar essas skins, retirar pelo menos esse valor, para que você possa ter essas skins no seu inventário. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337 e pessoal, esse é um vídeo satisfatório porque eu estou aqui para anunciar que finalmente os sites de apostas, de abrindo caixas, enfim, os sites de skins voltaram, mano, eu tô muito feliz com isso, não é clickbait. Será que a Valve voltou atrás e reverteu aquela atualização? Não, não foi muito bem assim, mas como eu disse naquele vídeo que eu postei há uns meses, né, quando a Valve soltou a atualização, eu fui o cara que falei que os sites não iriam acabar, eles provavelmente iriam fechar por um tempo, mas depois eles iriam voltar atualizados porque eles iriam se adaptar ao novo sistema. Muita gente falou que os sites iam acabar, mano, eu vi gente falando pra mim que os sites iam, tipo, que o maior site do mundo, que é o OpenSkins, ele ia anunciar que ia fechar, que não tem nada a ver. E é o que aconteceu, pessoal, se passaram aí algumas semanas, alguns dias, e os sites voltaram, e hoje eu estarei mostrando para vocês aqui um site de abrir caixas muito daorinha, onde você pode depositar um dinheiro ou até as suas próprias skins e abrir outras caixas e tentar um profit. Não é um site qualquer, é um site que eu já gravo há muito, muito tempo e eu sempre tenho muito lucro aqui, que é o Death Drop. E olha só, galera, tudo que eu ganho aqui vai ficar para mim, vai para o meu inventário. Mas assista o vídeo até o final, porque no final do vídeo eu ensino como você pode retirar as suas skins burlando aquele sistema da Valve. Porque sim, a gente consegue burlar aquele sistema de 7 dias de uma forma justa, não de uma forma ilegal. E para me acompanhar aqui nessa abertura de caixas, eu trouxe aqui o meu amigo, senhor José. Fala aí, senhor José, mano. Salve. Salve. Bora abrir umas skins aí, né? É, umas caixinhas, assim, a gente ganha umas skins. E, ó, 700 dólares, não é pouco. Vamos ver, se eu tiver um profit legal, eu juro, mano. Eu juro que eu farei um sorteio pra vocês. Só que seguinte, pra participar do sorteio, já vai comentando aí no vídeo. Deixa eu ver a hashtag de hoje, vai. Deixa eu pensar na hashtag. A volta das skins. É hashtag a volta das skins, então, mano. Então já comenta aí hashtag a volta das skins, porque se esse vídeo aqui bater 3 mil likes em menos de 24 horas, amanhã eu já fixo um comentário, né? Que esse comentário é o vencedor do sorteio e tudo mais. Mas vamos lá. José, escolhe uma caixinha pra começar, mano. Escolhe uma caixinha. Começar onde? Hardcore ou... Ah, eu queria começar mais tranquilo, mano. Vou começar nessa daqui, ó. Juicy Fruit, 60 dólares. Não é tão, assim, aconselhado você começar com uma caixa tão cara, mas vamos tentar. Dá pra vir até Dragon Lore nessa caixa. Se eu pegar uma Dragon Lore aqui, eu acho que eu fico louco. Hyper Beast de 8 dólares. Nossa. Já me ferrei total, mano. Vamos abrir mais uma vez essa caixa, ver se a gente tem sorte. Não vou abrir mais essa caixa porque ela é bem cara. Eu já gastei uma grana alta aqui abrindo ela e vamos ver. Ó, oh, Asimov, mano. Ah, que isso. Comecei com azar, mas calma. Vou abrir de Alp, mano. Vai ser de Alp mesmo. Ela custa 5 dólares só. Então eu vou abrir, ó. Logo 4 mesmo, mano. Vai ser 4 mesmo esse bagulho. O que que vem pra nós? Opa! Opa! Valeu, que hein? Isso, mano? Que... Ô, louco! Que isso, mano? Eu vou vender essas que eu não tive profit, mas... Eu gastei o quê? 5 vezes 4, 20. Só nessas duas aqui eu ganhei 90. Tô de boa. Por mim, eu tô suave já. Vamos abrir agora de K47, pessoal. Mas antes, eu vou ensinar pra vocês como depositar dinheiro aqui no site, ó. Você tem que entrar aqui no site pelo link da descrição. Então, mesmo que você não queira, entra aqui só pra me ajudar, logo que eu assisti. Aí você clica aqui nesse maisinho. Aqui você coloca a quantia que você quer depositar, caso você queira depositar dinheiro de cartão de crédito, PayPal. Se você quiser depositar por skin, é só clicar nessa opção aqui, ó, de skin pay. Mas antes, você clica aqui nessa parte aqui, ó, de usar cupom e coloca o meu cupom, que é o cupom CACHORRO137. Opa, cachorro1337. Vocês terem ideia, pessoal, mais de 30 mil pessoas já usaram meu código nesse site aqui. E 30 mil é porque o site é bom. O site, mano, já grava há muito tempo. Quem é antigo no canal sabe. Então usa o meu cupom, aí você deposita aqui. Se você quiser depositar por skins, como eu disse, você tem que clicar nessa opção aqui, ó. Aí ele vai abrir esse outro site. Mas é um site confiável, você coloca aqui o seu trade link, seleciona as skins que você quer depositar. No caso, mano, não tá carregando porque eu troquei o Steam Guard de celular. Então tenho aqueles 15 dias de trade ban, né? Por segurança, normal. Mas se vocês quiserem depositar aí, mano, vai na fé que o site é bom. É a sua chance de voltar a tentar dar um upgrade no seu inventário. Vamos tentar agora de AK, Josézão, mano. Oh, 4 de novo? Será que dá sorte, mano? É, se vier Fire Serpent, mano, eu acho que eu fico pelado aqui, mas vamos ver o que que... Ah, não tinha... Não, ó, se bem que, calma, eu gastei 20 e ganhei 40. Então foi um
profit bom. Vou vender essas duas aqui, vou ficar só com essas daqui, ó. Então até que foi bom, pessoal. Gastei 20, ganhei 40, tá suave até. Vamos abrir agora mais duas, vai, pra seguir aquele... Primeiro a gente abre 4, depois a gente abre 2, pra ser aquela sequência. Uma Vulca de 60, mano! Eu tô muito louco, nice. Tio! Que isso? O Sorte tá até louco aqui também. Ah, mano, para com isso. Que isso, José? Eu tô louco. Mano, eu tô muito louco, de verdade. Vamos abrir agora de M4? Vai ser o mesmo esquema. Primeiro eu vou abrir 4, depois eu vou abrir 2, mano. Vamos ver se esse negócio aqui vai dar bom, velho. Pelo amor de Deus. É, não foi tão bom, não. Uma hora a gente tem que, né? Vou abrir 4 de novo. Vou dar mais uma chance aqui pra caixa de M4x4, porque não é possível que eu não... Opa! Nossa, opa. Valeu. Oh, cara, os fios, maluco. Você é louco. 42 de novo, mano. Vou vender essa daqui que é feia, não tive profit. Vou vender... essa daqui não, essa aqui eu vou deixar. Tudo que eu tenho profit, assim, que eu... Por exemplo, eu abro uma caixa, eu ganho uma skin mais cara que a caixa. Mantém, pessoal, mantém porque é o seu lucro. Não, vamos de Pop Knife mesmo, vai. 80 dólares, mano. Tem que vir um item bacana. Tem que vir um item bacana pra nós. Aí. É, 66. É, não curti. Eu nunca curto caixa de faca, mano. Nunca curto porque caixa de faca sempre, mano, faz eu me ferrar gostoso. Deixa eu ver aqui, ó. Premium. 35 conto. É só skin... Zica da balada. Se a pessoa ganhar uma Glock Fade, eu vou abrir logo duas dessas. Vou gastar 70 dolinho. Mas bora que bora nesse bagulho. Que o Confirm é de 43. É, que o Confirm é de foi boa. Eu tenho 335, pessoal. Fora que eu ainda tenho pra abrir aqui mais 400. Então, a gente... Mano, na teoria, tá tudo sob controle. O que você acha que eu deveria fazer agora, senhor Giuseppe? Covert, ó, custa 6,50. 6,50 mais 6,50 dá 13. 3 mais 3, 26. Então vai, ó. 26 dólares aqui. Vamos ver se a gente ganha pelo menos 30. Pelo menos 30, mano. Opa, acho que minha net deu bug, mas já voltou. Deu bom. Mano do céu. Mano, eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Eu vou vender só essa daqui, que é uma coisa. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo aqui. Vamos mais uma vez? Vai de novo. Vai de novo 4. Tô nem aí, mano. Agora eu já me ferrei, eu acho, né? É, não, ainda tive lucro. Mais ou menos. Lucro. Vou vender essas aqui que eu não tive. O que salvou, na verdade, foi as imóveis. É, galera, então, vou explicar o que aconteceu basicamente. Depois disso, eu fiquei mais uns 20 minutos abrindo caixas. Eu não queria colocar isso em vídeo, porque ia ficar muito chato e muito demorado. Então, eu já vou pular pra parte mostrando tudo que eu ganhei e ensinando a como retirar isso. Demorou aí? Deixa o like. Mas, galera, foi muito bom. Eu, basicamente, tô com 693 dólares em skins de CSGO. E eu peguei muita skin, cara, da hora, ó. Muita skin Factory New, mano, eu peguei uma Imperatriz, nossa, eu tô bem. Então agora eu vou ensinar pra vocês qual é o método pra você poder retirar essas skins, retirar pelo menos esse valor, para que você possa ter essas skins no seu inventário. Bem, galera, para retirar as suas skins é muito simples. De começo vocês vão achar que é confuso, vão ter um pouco de medo e desistir, mas não. Fica até o final porque vocês vão ver que é, mano, de boa. O José tá aqui pra comprovar, velho. Basicamente, você precisa primeiramente criar uma conta aqui nesse site que é o BitSkins. Ele é um site muito famoso. E exatamente igual o Open Skins, né? Você vende e compra skins aqui. Então você entra aqui no BitSkins pelo link da descrição. Só que, ó, usa o BitSkins que tá no link da descrição. Simplesmente porque tem muito site fake do BitSkins. E esse daqui é o real. Então você vai entrar aqui, logar com a sua Steam, colocar o seu trade URL. Muito fácil, como qualquer outro site. E a segunda parte, que vai assustar um pouco vocês, mas é muito fácil. Vocês precisam criar uma conta aqui nesse site aqui. Ele é basicamente uma carteira para você utilizar aquelas moedas online, tipo Bitcoin. Mas calma, você não precisa manjar disso não. Você vai criar uma conta aqui nesse site, registrando com e-mail, senha, como se fosse um site, sei lá, uma rede social. Pode ir também tranquilamente, ele vai pedir inclusive seu CPF, mas aí você pede da sua mãe, se você não tiver. CPF tá no RG. E aí quando você criar a sua conta, você vai vir aqui, ó, nessa aba de Ethereum, sei lá como pronuncia isso. E aí, no caso, ele vai lhe dar um código de Ethereum, um código que é seu, é só seu. E vai aparecer bem nessa parte aqui, ó, eu não vou mostrar o meu, eu tô ofuscando, mas vai estar aí o seu código, é um código bem grande. E aí você vai copiar o seu código, vai lá no seu inventário do Death Drop, e aí eu vou exemplificar aqui com alguma skin, ó, deixa eu pegar uma skin mais baratinha. Você vem aqui em Cash Out, seleciona a skin que você quer enviar pro seu inventário, no caso, com essa Electric Hive aqui. Aí, ó, ela tem um valor aqui, ó, cash out de 7 dólares e 61 centavos. E aí aqui você vai colocar o seu código do Ethereum. Você vai colocar aqui o seu código, vai colocar em ADD address. Devo estar pronunciando tudo errado, mas relaxa. No caso, eu já fiz isso, então eu vou fazer aqui rapidinho, ó. Selecionar, confirmar o cash out. E aí o valor dessa skin vai lá pra sua carteira do Ethereum. Ethereum, eu não sei como pronunciar, galera. Então, mano, me desculpem aí. Vai lá pra sua carteira online, aqui nesse site. Demora um pouquinho, só um pouquinho pra chegar. Só que ele vai vir nessa conversão aqui, ó. ETH, não vai vir em dólar. Mas no final vai
dar a mesma coisa. Quando o seu dinheiro chegar lá no ETH, você vai vir aqui no Bitskins, vai clicar aqui em balanço, e aí ele vai abrir a aba com todas as opções que você tem de depósito. No caso, você vai clicar nessa opção aqui de Ethereum mesmo, vai colocar a quantidade que você quer depositar. Então, no caso, eu vou colocar 10 dólares, vai. E aí, como você faz pra colocar esses 10 dólares, né, transferir aquele Ethereum pra aqui dentro do site? Você vai colocar aqui o valor que você quer, né, vai clicar aqui pra comprar, e ele vai te abrir esse negócio aqui, ó. Esse aqui é o código do Bitskins. Então, você vai pegar esse código, vai copiar, vai aqui no site, nessa opção, que é pra você transferir. Então, você vai colocar o código deles, ó, que é pra quem você quer transferir. E aqui o valor não em dólar, mas em Ethereum. E ele já converte em valor aqui pra você, ó. Você tem que só transferir isso daqui, ó. 0.0167. Então, a gente coloca aqui o valor, ó. Realizar transferência. Você tem certeza que quer transferir, blá, blá, blá. Conta? Sim, eu tenho. Pronto, galera. O seu dinheiro foi enviado pro Bitskins. Demora mais ou menos um minuto pra chegar. E eu farei isso, pessoal, com todas essas skins. Eu vou enviar lá pro Bitskins, só que eu só vou poder retirar daqui uns dias, porque eu tô com aquele problema, né? Você troca de celular, põe o Shinguard no outro celular, aí você demora 15 dias pra poder trocar. Mas eu vou pegar todas essas skins pro meu inventário, ó. Vou escolher uma skin aqui pra sortear pra vocês. Que skin eu posso ver, velho? Eu quero uma skin da hora, uma skin bacana. A mais cara que eu vou sortear pra vocês é a Hyper Beast Field Tested. A mais ou menos é a AK-47 Headline Field Tested. E a mais baratinha é a Mac 10 Neon Rider, também Field Tested. Então são três skins que eu estarei sorteando para três ganhadores diferentes. Ou seja, a sua chance de ganhar é três vezes maior. E pra participar do sorteio, você só tem que dar o like nesse vídeo, porque esse sorteio só será validado caso o vídeo bata 3 mil likes. E comentar aqui no vídeo hashtag a volta das skins. Fazendo isso, você está participando do sorteio. Aí, assim que o vídeo bater 3 mil likes, eu vou fixar um comentário, depois eu vou fixar outro, e depois eu vou fixar outro, que no caso são os três ganhadores. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou!